E a dica de hoje é escabeche. Esse aqui foi feito com atum, que é um peixe suave, mas você também pode fazer com sardinha. Como que eu faço o meu escabeche, gente? Eu forro o fundo de uma panela de pressão fria com tomate, cebola, pimentões amarelo e vermelho. Venho com a camada do filé de atum ou de sardinha e por cima coloco esses temperos novamente. Depois acrescento os temperos da minha preferência: orégano, cheiro verde, sal. E coloco azeite, vinagre, coloco na pressão no fogo alto. Quando pega a pressão, abaixa o fogo, deixa conta 1 hora. Desliga a pressão e abre só no dia seguinte. Fica maravilhoso. Fica parecendo uma sardinha em lata. Derrete assim, ó, fica muito bom. Eu fiz esse patê para comer com pão e olha, está maravilhoso. Façam, vocês vão amar.